Oi, Jardim, tudo bem com vocês? Olha lá, mais um dia juntos. Sabem que dia é hoje? Vamos pensar. Se ontem foi dia 3 e amanhã vai ser dia 5, hoje que dia será? Não escutei! Fala mais alto, isso mesmo, dia 4, olha aqui. Ontem foi dia 3, quarta-feira, hoje é dia 4. Quinta-feira e amanhã é dia 5, sexta-feira. Passou muito rápido a semana, não é? E amanhã é dia da gente ter aniversariante de novo. Depois a gente vai descobrir quem é. Bom, então hoje é dia 4, quinta-feira, e a gente vai fazer a nossa rotina. Eu queria que todo mundo se esforçasse um pouquinho e tentasse fazer um dia, pelo menos, uma rotina igual a da Cíntia. Peça um papel para mamãe. No kit a Cíntia colocou algumas folhas a mais. Podem pegar um papel para a gente treinar a escrita das letras, tá? E aí vocês vão fazendo com calma com a mamãe ou com o papai, um adulto responsável. Qual a importância disso? Vocês treinarem a grafia das letras. Na apostila de vocês tem os movimentos das letras, tá? Tem o A, o B, o C. Lá vocês podem conferir todo o alfabeto com os movimentos corretos. E aí vocês podem também colocar em prática a escrita dos numerais, fazendo a data, fazendo o número das atividades. É muito importante fazer esse treino, tá? Não é só fazer desenhos, aprender a segurar direito no lápis, mas treinar a grafia tanto das letras como dos numerais, combinado? Então, se vocês quiserem aproveitar, hoje vai ser um dia muito legal para vocês fazerem essa rotina comigo, tá? Eu vou começar a nossa agora aqui na lousa, ó. Então, eu vou pegar a caneta vermelha e a caneta branca. Hoje a gente tem algumas coisas importantes para fazer. Por exemplo, primeiro de tudo, a gente vai colocar a data, né? Então, com a caneta branca, eu vou escrever a data de hoje, tá? O 4, como eu faço o 4? Um risquinho pequeno, desço, vou pro lado. Começo lá em cima, outro risquinho grande, ó. Desço um grande. Faço um tracinho para fazer o numeral 6. Parece que eu vou fazer um zero, mas chega aqui, ele desiste, ó, cai. E depois faz o ano de 2020, que a gente representa somente com o numeral 20, tá? Faz o 2 e faz o 0. Combinado? Olha lá. 4 de junho de 2020. Hoje é quinta-feira. Vou escrever aqui. Q-U-I-N-T-A-F-E-I-R-A. O tracinho que é chamado de hífen. Feira, F-E-I-R-A. A primeira atividade que a gente está fazendo, qual é? Estamos construindo a rotina, né? Então, vou escrever aqui, número 1, rotina. R-O, de Rodrigo, e T-N-A, de Valentina, o final do nome da Valentina. Depois da rotina, vocês vão pintar o calendário. Olha lá, calendário. Tá? Depois de pintar o calendário, nós vamos assistir uma história muito divertida que a professora Camila contou sobre o espaço. Depois da história, vocês podem fazer a atividade do dia, surpresa. Sabe qual é? Vocês vão brincar que estão dentro de uma espaçonave fazendo uma viagem. É a atividade surpresa do dia. E a atividade da apostila pode ficar lá por último. Primeiro vem a atividade surpresa. E depois a atividade da apostila. E sabe que dia, que página a gente vai fazer hoje? A página 21. Apostila na página 21.
E hoje é dia do que também? Quem sabe me falar? De inglês. Dia da Teacher Duda. O que será que ela planejou de especial para vocês hoje? Pois é. Então essa é a rotina do nosso dia 4 de junho de 2020, tá? Vou colocar aqui a lousa. E agora nós vamos pegar o calendário e procurar o dia de hoje para colorir. Lembrem-se de pintar o numeral, o quadradinho do numeral, e depois com a canetinha ou um lápis fazer o contorno do número, a grafia do número, combinado? Então eu vou pintar o meu e já vou fazer o número 4. Assim já tem a habilidade da pintura um pouco desenvolvida já, né? Porque eu já tenho bastante idade, vocês ainda pintam devagarzinho. Então, façam com capricho, tá? Pintem o quadradinho com capricho. Para que fique uma coisa bonita. Combinado? E depois façam o número. Ó, agora eu faço o meu numeral 4. Pronto, meu calendário já ficou pronto. Agora vocês vão acompanhar a história que a professora Camila contou para vocês lá no YouTube. Ela fez uma história muito legal para vocês. Então vocês acompanhem a história lá no YouTube e depois que vocês capricharem nessa escuta dessa história, vocês vão participar da atividade junto com a família de vocês, surpresa do dia, que tá lá no PDF. Aproveitem essa atividade surpresa, que é muito divertida. Fala pra mamãe que tá na hora de fazer uma baguncinha. Coloca um pouco as cadeiras. Vocês vão ter que construir uma espaçonave para fazer uma viagem para a Lua. Pega a TV do papai, liga no YouTube, coloca lá Viagem pelos Planetas. Vai aparecer um vídeo bem divertido com vários planetas. É só pesquisar, um vídeo com planetas, tá? Qualquer um, pode ser o que vocês tiverem vontade. Não tem um link desse vídeo no PDF. Mas vocês podem fingir que a televisão é a janela da frente da espaçonave. E aí vocês vão viajando e conhecendo os planetas. Quero ver quem vai fazer essa atividade ficar bem divertida. Apaga as luzes da sala, faz no escuro, fica bem legal, tá bom? Se for de dia e quiser fazer de noite atividade surpresa, não tem problema, pode fazer. Combinado? Bom, a apostila de hoje é na página 21. Se vocês quiserem fazer a apostila antes de brincar, podem fazer também. Isso vocês que vão determinar o horário que é melhor para vocês, horário que vocês não estejam tão cansados, vocês têm que escolher, tá? Bom, vocês vão pegar a apostila de vocês e encontrar a página 21. Vão virando, virando, virando. Vamos contar juntos? Então vai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. A atividade de hoje é essa daqui, ó. Fizemos uma viagem ao espaço, lá conhecemos diversos planetas, astros e estrelas. Entre as coisas que existem no espaço, do que você mais gostou. Vocês estão vendo que essa folha é toda preta? No kit que nós mandamos, vocês receberam alguns giz de lousa, coloridos. Então vocês vão fazer aqui o desenho dos planetas, dos astros, das estrelas, bem caprichado, bem colorido. Por isso que a gente pediu para vocês fazerem uma viagem junto com o papai e a mamãe, fingindo que estão dentro de uma espaçonave. Porque se a gente estivesse em sala de aula, essa seria a nossa brincadeira. Vocês sentariam junto com a gente organizaria lá o nosso espaço, a gente apagaria a luz da sala de aula e refletiria no projetor o espaço para a gente brincar que estaria viajando. Façam a mesma coisa aí com o papai e com a mamãe em casa. E depois coloquem aqui
o que vocês aprenderam, quais os planetas, quais os astros, quais deles vocês mais gostaram, registrem aqui, tá certo? Bom, não esqueçam de colocar a data certinho aqui embaixo, escrita do numeral correta, treinem bastante, agora é o momento. Se achou que não ficou legal, pode apagar, pede o auxílio do papai ou da mamãe, tá bom? Apaga de novo, não tem problema. O que importa é você tentar dar o seu melhor na escrita dos numerais, tá? Aos poucos você vai estar, ó, joinha já sabendo fazer os números sozinho, combinado? Bom, acabando a atividade da apostila de hoje, e você já tendo se divertido com a família de vocês, agora é o momento de assistir a aula da Teacher Duda. Então, escolha um espaço na casa de vocês bem confortável para dar o play na aula da Teacher Duda e ver o que ela preparou para vocês. Tá certo? Beijinho, até amanhã!